Olá, amigos do YouTube! Bom, estou trazendo aqui para vocês um vídeo sobre a demonstração do game Full Auto para Xbox 360. Cara, esse game eu peguei a demonstração por curiosidade para ver como é que era. E é simplesmente um lixo, cara! Um lixo, vocês vão ver aqui. Vou pegar esse... tem dois carros para escolher. Como vocês estão vendo, aquele tipo de carro, tipo de corrida que tem armas junto. Escolher esse carro ali. Ele tá sem introduçãozinha aí, bem básica, mas é muito lixo. Tá aqui então. Eu pensei que fosse lá uma espécie de... como é que é aquele exclusivo do PS3 lá, o Twisted Metal, mas... puta que pariu. Longe, não que eu seja muito fã de Twisted Metal, mas... nada a ver, sabe? Tipo, só o conceito do game. Ele fica dando umas travadinhas. Uns lags, ali é uma barrinha de boost que eu tenho, mas cara, com A eu uso esse foguete aqui que eu tenho nesse meu carro, essa espécie de bazuca, e com B uma metralhadora, mas é muito mal feito o game em gráficos, em... nossa! Tipo, o game fica dando umas travadinhas, uns lags, o gráfico é ridiculamente ruim. Tipo, um gráfico desse, cara, nem num Play 2 eu acharia bom, entende? Tipo, não que o Play 2 seja ruim, mas então, tipo, um padrão desse chega a ser ruim até pra geração passada. É muito lixo esse game, cara. Só vou mostrar essa corrida aqui também pra vocês, mais nada. Só, mas é um vídeo também que vai servir como alerta. Se alguém uma hora ver esse game pra comprar, muito barato aí, não compra, cara. Um game desse aqui, eu não aceitaria nem de graça. De verdade mesmo. Peguei a demonstração assim, nem conhecia o game, sabe? Olhei lá na live a demo dele, sei lá. Decidi pegar, dar uma testada e ver como é que era. Tive essa terrível surpresa aí desse game. Muito lixo, cara. Game distribuído pela SEGA, mas eu não sei quem que é a produtora dele. A produtora dele não é a SEGA, não. É só a distribuidora mesmo. Se o gráfico no vídeo estiver parecendo um pouquinho bom, me perdoem, porque vocês estão sendo enganados, então, pela imagem passada, assim, no vídeo. Porque vendo aqui na TV, é muito ruim, cara. As texturas são terrivelmente secas, sabe? Não tem detalhe nenhum. É muito ruim, cara. Não, fora essa jogabilidade tosca. Fica... nossa, é muito ruim. Nossa, às vezes eu tô até esquecendo de usar os poderzinhos aqui. Eu tenho os poderzinhos ali pra ficar usando. Ó, meu, ele fica dando lag, cara. Como é que um jogo com um gráfico desse vai dar lag? Por favor. Não! Ah, aqui, apertando o I. Não, o RB. Eu posso voltar no tempo. Tipo, me destruíram ali, né? Ah, me destruíram de novo. Na verdade, eu me destruí. Mas tudo bem, meu, cara, olha que jogo lixo, velho. Mas eu vou terminar essa corrida aqui pra vocês verem até. Na verdade, elas são três voltas, né? Já estou fazendo a segunda volta. Tentar destruir o inimigo ali. Toma. Mas é muito ruim, cara. Como eu falei, nem de graça um game desse, na boa. Nada dele. Eu joguei a demonstração umas duas vezes. Tem um com outro carro também. Outro carro é a mesma coisa. Nossa, morri de novo. Que é isso? Eu não vou voltar no tempo. Nossa, essa ceninha é terrível. Dura muito tempo. Mas então, nossa, cara. Esse vídeo serve como alerta mesmo. Jamais compre esse jogo. Se uma pessoa te der de presente, ou a pessoa não conhece o jogo, ou ela não vai com a tua cara mesmo. Como diria o Kiko, né? Não vai com a minha cara. Porque. Vixi. Não, olha o lag. Não sei se deu pra ver no vídeo. Lag, cara. Num gráfico desse. Cara, o Xbox 60 roda Gears 3, roda. Não, roda Forza 4 com gráficos perfeitos, né, pra atualidade. E roda 60 quadros por segundo. Uma porcaria dessa vem me dar queda de quadro, por favor. Não precisa ser nenhum cara que entende muito de hardware pra saber que isso aqui foi mal programado. Ó, acertei direitinho. Ó, o lag, velho. O lag. Tipo, não que uma travadinha, uma vez ou outra, num jogo. Se o jogo tem um gráfico fodão. Tu entende, sabe? O jogo é bom. É uma bosta, assim. Um gráfico tosco. O jogo é um lixo. Fica dando travadinhas? Não dá, né? São duas voltas só. Então eu já tô. Até porque já termino essa volta que já acaba esse vídeo aqui pra vocês. Dar uma conferida nesse lixo aqui. Nossa, olha a jogabilidade terrível, cara. Ih, tão me atirando. Vixe. Não, o pior é o que fala ali no jogo. Depois gráficos de última geração, não sei o quê. Por favor, né? E não que eu acho que o game é de lá do começo do Xbox, eu imagino, sabe? Mas nada a ver. Olha lá, o Gears of War 1 é do começo do Xbox. E tem um gráfico lindo pra caralho. Apertar aqui. Nossa, olha aí, cara. Nossa, ó. Visuais de alta definição da próxima geração. Uau, uau, uau.
Por favor, né? Mas tudo bem, galera. Foi só um vídeo avisando aí sobre esse game lixo, que é o Full Auto. Então passem longe desse game. Isso aí, pessoal. Avalie, comente. Se não é inscrito no meu canal, se inscreva. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Fui!